Bem-vindos, pensadoras e pensadores! Eu sou a Camila Vitorino. Hoje você vai aprender a fazer cocada de banana. Uma receita de cocada sem açúcar, super saudável para você. Essa receita aqui ela é tão saudável que ela te ajuda a emagrecer. E também é uma receita muito saudável de cocada para quem tem diabetes. Você tem algum amigo diabético? Alguma amiga? Você tem diabetes? Comenta aí embaixo. Hoje você vai conseguir comer cocada. Essa aqui, ela é muito, muito saudável, gente. Anti-inflamatória. Bora pensar ao contrário. Tenho certeza que você clicou nesse vídeo porque você quer ter uma vida mais saudável, mas não quer perder o sabor na sua cozinha, não é mesmo? A gente pode comer sobremesa saudável, aqui tem um monte. Então, se você é novo ou nova por aqui, já se inscreve no canal, ativa o sininho para todas as notificações. Curte o vídeo, isso ajuda muito o canal. E compartilha essa receita com seus amigos, porque eu tenho certeza que eles vão te agradecer, porque cocada de banana é sucesso, é uma receita muito, muito saudável de se fazer e não tem nada, nada de açúcar. Você vai se apaixonar por essa receita, fica um cheiro assim maravilhoso na sua casa toda, tá bom? Então, vamos fazer essa delícia. Olha só, pra começar, eu vou usar aqui duas bananas. Essa banana aqui é prata, tá? Ela tá bem grande, tá? Mas é uma banana prata, você pode usar a banana que você quiser. Só que eu indico que você não use uma banana muito, muito madura, tá? Que ela esteja ali no ponto. Uma banana que tá docinha, mas também não tá super madura, tá bom? Aqui, se você quiser saber a quantidade em gramas, eu tô usando 200 gramas de polpa de banana, só pra você fazer certinho. Se você ainda não tem balancinha, tem na loja online, pensa no contrário, tem link pra você aqui na descrição. Então, primeiro de tudo, vamos fazer um purê aqui com essa banana, bora lá! Ó, eu terminei aqui de amassar, você não precisa fazer um purê super lisinho. O legal dessa cocada de banana é que tenha pedacinhos de banana na massa. E eu já queria falar pra você que tem diabetes. Você pode comer uma banana em um dia, por exemplo? Você já tem ali, por exemplo, a sua dieta. Então aqui você sabe, tem duas bananas. Aí você sabe, você pode contar carboidrato. Aí você sabe quanto que você pode comer dessa cocada, tá? É só você dividir. Dividiu em dois vai ser uma banana, aí você dividiu em quatro, aí seria meia banana para cada um, tá? Então fica assim, fica essa conta. Então agora o que eu vou fazer aqui é que eu vou adicionar totalmente opcional 1/4 colher de chá de extrato de baunilha na banana. Aí você mistura. Isso aqui vai deixar nossa cocada mais cheirosa, mas se você não tem extrato de baunilha, você pode usar, por exemplo, canela, se você quiser. E uma ideia bem legal é que você pode utilizar raspas de casca de laranja, vai ficar um gosto assim sensacional, uma ideia para você diferente, para você mudar o sabor. No final do vídeo eu vou te passar outras ideias de cocada sem açúcar de outros sabores, tá? E agora eu vou adicionar aqui 100 gramas de coco ralado fresco. Eu peguei o coco e ralei na hora. Você pode comprar pronto já na feira ralado. Por que usar o fresco? Porque geralmente esses de saquinho eles têm muitos aditivos alimentares. A gente quer fazer uma sobremesa que seja 100% saudável, 100% integral, tá? Então por isso eu estou usando o fresco. Fica a dica pra você. Então, ó, vamos adicionar aqui. Isso aqui dá uma xícara medida própria pra culinária de coco ralado, tá? Vamos misturar. Aí a dica é a seguinte, se você quiser, por acaso, que fica com gosto mais de coco pronunciado, você vai dobrar a quantidade de coco, você vai adicionar mais 100 gramas de coco ralado. Se você quer mais o gosto da banana, você faz desse jeito, tá bom? Então, ó, agora nós temos essa massinha aqui, vou pegar aqui a minha forma, como é o tapete de silicone, você vai pegar aqui 1 colher de sopa, você mede, né, a quantidade aqui, 1 colher de sopa. E aí você coloca assim para você formar suas cocadas no tapete. Se você não tiver tapete de silicone, não tem problema. É só você pegar uma forma e untar com óleo. É que como eu tô fazendo 100% integral, não estou usando nenhum produto refinado aqui. E óleo é um produto refinado, tá? Por isso que eu indico tanto tapete. Também tem na loja online, tá? Tem link aqui na descrição para você. Ó, tá vendo? Não fica parecendo com aquelas cocadas pequenininhas? Por isso eu estou fazendo esse formato aqui. Mas e se por acaso você quer fazer um jeito mais prático? Você pega ali, por exemplo, um refratário. Aí você tem que untar, claro, né? Você pode usar também uma forma de silicone, não precisa untar. E aí você coloca tudo ali e depois você come, tá? Então eu vou fazendo aqui esse formato e daqui a pouco eu venho te mostrar o próximo passo.
Ó, terminei aqui. No total, essa quantidade vai dar 7 cocadas. 7, não 7. 7 cocadas, tá? Bem, o meu forno já está pré-aquecido a 200 graus. Vou levar para assar agora, tá? E aí você vai ter que ter paciência. E daqui a pouco eu venho te mostrar o resultado final e te passar dicas de outros sabores. Já volto. Voltei aqui, pessoal. Olha só as nossas cocadas de banana, gente. Só dois ingredientes e elas ficam assim, gente. Olha isso, é inacreditável, né? Porque você não vai esperar que elas vão solidificar, mas olha. Uau, gente. Deixa eu passar um truque para você. Olha só, eu deixei na grelha mais alta do forno. Você não vai deixar na grelha mais baixa, porque senão vai queimar. E aí você vai aguardar 20 minutos. Só que depois de 15 minutos, você pode pegar a espátula e virar ela, porque senão olha só o que que acontece, ó. Elas queimam aqui, tá? Ela não chegou a queimar a ponto de ficar amargo. Mas é uma dica para você para queimar menos, tá? Isso porque eu deixei na grelha mais alta. Então fica a dica. Deixa eu mostrar para você como é que fica por dentro. Vamos lá, deixa eu pegar uma aqui, ó. Olha, gente. Que show. Dá água na boca, né? Tem um cheiro delicioso também. Você nem acredita que é sem açúcar. É docinha por natureza. Não fica líquido por dentro, viu, gente? Ela, de fato, ela solidifica. Assim, solidifica. Não vira uma pedra de gelo. Mas, gente, sério. Olha que fofinha, gente. É muito legal mesmo, viu? Essa receita aqui, ó. Ela é perfeita para você que quer uma sobremesa para saborear à vontade, que quer ganhar saúde, você que quer uma sobremesa, tá tentando perder peso, quer uma sobremesa legal? Simples, faça cocada de banana sem açúcar, você vai se apaixonar. E claro que eu quero te falar sobre a dica de final de vídeo. Olha só, além dessa versão aqui de cocada de banana, que é totalmente sem açúcar, você pode fazer também a minha cocada de tâmaras, que vai ter um gosto de doce de leite sensacional. É sem açúcar também. E a minha cocada de abacaxi. Gente, essa cocada de abacaxi é a minha preferida, tá? Faça. Deixei aqui na descrição os links das duas receitas. Vale muito a pena, que eu não pensei no contrário. Agora tem 3 receitas de cocada sem açúcar para você. Sobremesa saudável para você que quer perder peso, para você que tem diabetes. Lembrando, conte carboidrato para você que só quer saúde, tá certo? E falando em saúde, dá uma olhadinha no meu livro de receitas do Pensando na Cozinha, porque aqui tem um monte de receita que nem essa, super saudáveis. Algumas sobremesas também não tem nada de açúcar, são adoçadas com fruta, você vai se apaixonar. São 50 receitas para você, tem versão impressa e e-book, tem lá na loja online. Nossa, tô gaguejando aqui. Tem lá na loja online Pensando ao Contrário, tá? Tem link na descrição para você. A gente se vê então no próximo vídeo. É isso aí. Até mais.